Um caminhão baú com placa de Comodoro foi recuperado na tarde de sexta-feira pela Polícia Rodoviária Federal de Pontes Lacerda. O veículo foi encontrado às margens da BR-174, nas proximidades do Pedro Neca. De acordo com a policial rodoviária Neocleciana, o caminhão havia sido roubado em Porto Esperidião no final da manhã de sexta. O motorista, que tinha deslocado de Comodoro para transportar uma mudança de uma mulher na cidade de Porto Esperidião, acabou sendo assaltado pela suposta cliente e mais dois homens. Mais um trabalho de integração entre as polícias, né? A vítima pediu socorro à polícia militar, que nos avisou a respeito do roubo, e nós fomos então em buscas na rodovia e acabamos localizando o veículo abandonado. Agora, como aconteceu este assalto? Segundo a vítima, ela foi acionada para fazer um frete em Porto Esperidião, uma mudança, e chegando lá encontrou uma mulher, o cliente, no caso seria essa mulher, encontrou essa mulher na praça e essa mulher estava com um homem que iria ajudar na mudança, mas quando eles entraram dentro do caminhão, o homem que estava armado rendeu o motorista, avisando que era um assalto. Então levaram ele para uma estrada de chão. Lá, uma terceira pessoa entrou no veículo, um rapaz, e então eles foram em sentido à rodovia 174, abandonaram a vítima na rodovia nas proximidades do posto Pedro Neca e seguiram com o veículo aqui em direção à Ponte Lacerda. Nesse trajeto, o veículo apresenta problema. Isso, quando eles, acredito que logo depois que eles saíram, logo depois que eles deixaram a vítima, deu problema no veículo, porque eles abandonaram este veículo a uns 5 quilômetros do posto Pedro Neca. Agora, pelas características, a vítima disse se conhecia alguns deles? Não, a vítima não conhecia, mas ela repassou as características dos assaltantes para a Polícia Civil, que está investigando. Nós também fizemos diligência no sentido de tentar encontrar essas pessoas, mas elas não foram localizadas. No entanto, a Polícia Civil segue investigando, tentando localizar essas pessoas. Agora fica um alerta aí para quem trabalha com mudança, para as pessoas tentarem pegar o maior número possível de informação dos clientes, né? Esse motorista, ele não tinha o nome da cliente, não tinha o telefone, ele não tinha dado nenhum sobre essa pessoa para quem ele ia fazer esse frete. Então, assim, tem que ter cuidado, tem que tomar todos os cuidados, pegar todas as informações e sempre que desconfiar de alguma coisa, que a história ficar um pouco estranha, chamar a polícia. Agora, Neocleciana, qual a cidade de origem do proprietário desse veículo? Ele é de Comodoro, ele tinha saído de Comodoro para Porto Esperidião. E o caminhão é dele mesmo, ele havia comprado há pouco tempo e não tinha seguro. Então ainda bem que foi recuperado, né? Porque é o ganha-pão dele. Agora, um fato curioso. Convidam ele, contratam ele para ir fazer um trabalho em Porto e esse veículo começa a retornar sentido a Comodoro. Pode ter sido um crime encomendado? A característica é de um crime encomendado, né? Que já tinha alguém esperando por esse veículo aí no meio desse trajeto entre Porto Esperidião e Comodoro. Poderia ser Lacerda, como poderia qualquer um desses outros municípios, né? A Polícia Civil está investigando isso.